Aqueceu, mano. Ó, não anda. Aqueceu.
trovão. O quê? Aqueceu o trovão. Ah, mas não foi gota? Não. Aqueceu o trovão. Se quando está muito calor... Ah, não, aqui à beira da perna. É normal, agora vai ter que aquecer. Bosta, cara! Travou? Sim, falso, está muito quente. Ah, quer aquecer o motor. E o travão? O travão não deixa andar, parou, cara. Era. Muito calor. Obrigado. Fudeu, velho, fudeu! E estava a filmar. Aqueceu. Aqueceu aqui as motas, agora vamos ter que parar durante um tempinho. Morrer. Testá-la. E uma igual. Está top. Coisinho, estamos em casa puta. Nem vamos chegar a Espanha. Vamos, caralho. Ora. 90 km. Para vocês terem uma noção de como temos cara de bons amigos, de boas pessoas, estávamos aqui em Biga a montar o skate e eu não tinha x-ato nem faca para cortar a lixa. Vou aqui a um bar, peço uma faca e eles dão-me isto. Vocês têm noção da situação de que eles confiam um estrangeiro? Então são agora... Que horas são? Meia-noite e meia. Meia-noite e meia. Já jantámos, estamos aqui no McDonald's de Vigo e o que é que acontece? Tivemos uma situação muito caricata logo desde... Aliás, duas. A primeira foi a faca, que já falámos, e a segunda é a que nós vamos contar, que é a do hostel. O que é que acontece? Nós íamos acampar aqui no atual parque que estamos de campismo. Só que aqui o menino Rui queria um hostel. Então nós andamos. Então ele andou a ver um hostel enquanto eu montava o skate que vocês viram. E depois fomos lá ter. O que é que acontece? Fizemos o pagamento, check-in, tudo direitinho e tal. E estacionámos as motas em frente à porta de entrada do hostel. Em cima do passeio. Em cima do passeio, que era um passeio largo, tinha para aí 3,5 metros à vontade, 4 metros. E um quarto. Pronto, cabria um quarto. Um, sim, quatro, dois. Dois carros, mano. Um ao lado do outro. Sim, tipo. Sim, pronto. Não interessa. E chegou um gajo a dizer que não podíamos estacionar lá, que aquilo era a terra dele, que ia colocar as motas na estrada, para dar uma volta. Mais? A pedir-nos a chave. A pedir-nos a chave. Queria dar uma volta nas motos e caralho. Yeah, queria, pois, se nós levássemos uma rapariga de amigas que não havia problema, e nós, não é, não estão na nossa terra, ficámos um bocado com o cu apertado. Fomos falar com a senhora lá do hostel, e pedimos o reembolso do dinheiro porque não nos sentíamos seguros de estar lá a dormir, porque ele podia esperar para nós e tudo mais. Não por... não é bem medo, é mais por não sabermos quem está do lado de lá, o que poderá fazer. Se nos deram uma faca quase de 20 cm para cortar uma lixa, não sei o que é que poderão fazer à noite. Depois a senhora entretanto também disse que ele tinha problemas com as bebidas alcoólicas e tudo mais. Pronto, nada que o gajo não resolvesse, então o Rui ficou logo muito enervado.
tentou partir para a agressão e ele esquivou-se, deu outro. Estamos a brincar, não foi isso que aconteceu. Pronto, mas depois saímos, viemos ter ao Parque Campismo, já tínhamos combinado e chegámos aqui, uma recepção incrível. Top. Um Parque Campismo incrível, com todas as condições. Qual é o parque? Pronto, é um parque fixe, depois nós vamos gravar, porque nós entretanto vamos filmar seguido. Só que foi tão agido. E isto tudo aconteceu tipo numa hora, nós 8h50 estávamos a fazer o check-in. Samil, exatamente. 8h50 estávamos a fazer o check-in. 9 horas estávamos a preparar tudo para entrar. Entrou essa situação de góis. Nós saímos, viemos embora e viemos aqui para a praia de Samil, ou para o Parque Campismo de Samil. Montámos a tenda tudo direitinho, jantámos. Pá, e agora estamos assim. Moral da história. Devíamos sempre olhar para as situações com um olhar positivo e não esquentar, como costuma dizer o brasileiro. Porque existe sempre uma solução para tudo. Menos para a morte. Então não vale a pena estressar, porque isso aí só demonstrou que aquele não era o sítio para nós estarmos, e sim este, que para já aparenta ser perfeito, e mesmo o atendimento que recebemos depois disto foi algo incrível. Por isso, nunca desanime, nunca paguem com a mesma moeda, sejam sempre o melhor lado da moeda, que eu não sei qual é, mas à partida será o do bem, o da paz, da tranquilidade e do amor. Certo? Obrigado.